Você está na selva. Despertando no meio da noite e retornando para o leste com os pássaros. Não há luz sem escuridão. Minha memória está voltando. Ah, a infinitude do céu azul. Despertando no meio da noite e retornando para o leste com os pássaros. Não há luz sem escuridão. Minha memória está voltando. Ah, a infinitude do céu azul. Bem-vindos ao Honor of Kings. As tropas chegarão em 5 segundos. Heróis da batalha! Eu vasculharei debaixo de cada folha. Preciso de ajuda. Leves são também as mais afiadas. Brilho como o sol e a terra abateu um inimigo. Quem você for? Um aliado foi abatido. Um inimigo foi abatido. Eu invoco a neve. Habilidade em recarga. Olhos sempre aviados. O aliado foi abatido. Brilha como o sol
são desprezíveis demais para este mundo. Opa! Eu penteei o meu cabelo, e agora ele está arruinado. Eu invoco a neve. Os dragões Overlord e Tirano surgiram. A proteção das torres caiu. As coisas liberadas. Mais afiadas. Precipitado. Eu penteei o meu cabelo e agora ele está arruinado. Destruam as torres deles primeiro. Um aliado foi abatido. Sua equipe destruiu. Olhos sempre afiados. Implacável. Algumas almas são desprezíveis demais para este mundo. Brilhe como o sol e a lua. Afiadas. Maneiraço! Profissa! Nossa, que incrível! Eu penteei o meu cabelo e agora ele está arruinado. Sua equipe destruiu essa torre. Eu invoco a neve. Dance comigo, seja lá quem você for. Algumas sua almas são desprezíveis demais para este mundo. Sua equipe destruiu o patrão. Algumas almas são desprezíveis demais. Sua equipe destruiu uma torre. Double kill! Ace! Alguns espíritos vivem em nossos olhos. Vitória!
求集合。 请求集合。